Tá melhor? Tá mais? Melhorou bem. Aí, se quiser entrar mais, voltar mais. Pronto. Eu pego essa lá. Pronto. Se alguém for copiar, gente, aí você tá fazendo um ditado, viu? Vou editar essa parte aqui, ó. Se alguém for copiar, se não for copiar. Oi. Vou falar. Depende do tipo de ligação. Foi única é real. Quando é covalente é relativo. Você não parece coisa. Não
X, Y. Mas eu quero que você saiba se é esse. É esse, né? Tem 7 também quer ficar com 8 elétrons na camada. O que vai acontecer aqui? Transferência de. Quando você transfere elétron aqui, o sódio está perdendo, está ganhando.
perdendo vai virar MAOG. O clono está perdendo, está ganhando. Vira CRP menos. Essa carga que o cloro, que o sódio adquiriu, que foi de mais 1, e essa carga que o cloro adquiriu foi menos 1, isso são o quê? Os nós. Então, essa carga que os átomos adquirem após fazer a ligação química é que você chama de quê? De nós ou número de oxidação. Essa carga é uma carga real porque houve a transferência de quê? De elétrons. Se houve a transferência de elétrons, teoricamente é definitivo. Ele está perdendo, ele está ganhando. Então a carga dele vai ser mais 2, você vê um pouco. Diferente aqui, ó. Vamos supor que você tenha a difatia de diferença aí do que é carga real relativa. Vamos supor que você tenha aqui H2SO4. Deixa eu ver o menorzinho aqui. Pronto. H, botar carbono, hidrogênio. Hidrogênio, cloro e hidrogênio. Aqui, ó. Ligou. Quem é mais alternativo, hidrogênio ou carbono? Carbono é mais alternativo, não é isso? Não é? Pronto. Se você olhar, aqui é o que você vai fazer, não, carbono. Pera aqui. Esse carbono está aqui. Se ele vai puxar um elétron aqui, ele fica positivo ou negativo? O cloro, o carbono. Ele fica o quê? Negativo. Ele vai ficar com menos uma carga aqui. Desse daqui ele fica com menos uma e daqui ele fica com quantos? Menos uma. E dessa daqui que ele está compartilhando com o cloro, quem mais é negativo? O cloro. E o cloro vai ficar com? Aqui ele vai ficar com menos ou mais? Mais. Então qual vai ser a carga total aqui do... Hã? Menos 2, por isso que é uma carga parcial. Certo? A carga total é a carga que ele fica aqui, ó. Ele perdeu, ganhou, virou a carga. Aqui vai ser relativo, porque relativo depende aqui, ó. Ele está ganhando aqui, mas perde aqui, e aí você vai fazer. Certo? Alguma dúvida? Pronto. Para a gente não precisar ter que fazer tudo isso aí, a gente vai fazer o seguinte: regras para o cálculo do NOx. Quais são essas regras para o cálculo do NOx? Vamos lá. Primeira regra, coloque aí, por favor, quem for notar. Boa, Flávio, primeira regra? Sim, foi. Primeira regra, toda substância simples toda substância simples possui nox igual a zero. Dois, posso?
Em uma molécula neutra, vírgula, a soma algébrica dos nós em uma molécula neutra, vírgula, a soma algébrica dos nós, vírgula, é igual a zero. Terceiro. Oi, terceiro. Em um monatômico, o nox será igual à carga desse íon. Em um íon monatômico, o nox será igual à carga desse íon. Quarta. Em um íon poliatômico, vírgula, a soma algébrica dos nós será igual à carga desse íon. Vamos lá? Pode ser assim, não? Espera que não tem ninguém assistindo lá, né, velho? Não. Acho que não, viu? Não tô vendo ninguém aqui, não. Tem alguém aí? Mas está sim. Esse senhor aí, vocês estão ficando mal viciados. Né? Porque se não quiser assistir toda hora, é uma vez só. É, e quando não tinha pandemia, não era só mal que assistia. A gente fica gravando, porque tá lá, que ninguém não coisou, o menino não está assistindo. E tu achou que essa galera fica dando pau já. Para não assistir e ficar gravando e dizer que eu assisti depois. Quem sabe? E fica aí isso aí. Diga aí. Aqui você está colocando o HP6S. A ver o clorometano. Certo. Rapaz,
Ele sim, não. Ele é um intermediário para poder você formar o cloro, o tetra-boro metano. Que é o cloroformo. É, gás. Cloroformo é um líquido que é líquido. E o H. Agora ele vai ser de volátil. E o H3CCL. E o H3CCL também, todos são líquidos. Do H do CL1 até o CL4. Coloque assim agora. Prioridades. Para o cálculo dos nós. Bote aí, primeira prioridade. O segunda. Caramento da família 1A, 2A e alumínio. Terceira prioridade, hidrogênio. E quarta prioridade, oxigênio. Quando tiver o fluxo, eu vou executar o orçamento de um. Aqui é mais um, mais dois, mais três, mais um e menos dois.
Se a ordem de alinhamento da tabela, se é a capaz cheia de acessão de. Em qual? É só para a direita de baixo para cima. Em termos de quê? Exceção de quê? Tem não. De alguém está na mente, está fora dessa hora. Dá mais trabalho, mas não tem não. Não tem não. Exceção não, de forma geral não. O problema é mais trabalho. Aqui tem que fazer isso para ver o problema. Posso ler? Vamos lá. Ele que é o nome que vai substituir esse binhado, beleza? Ó, olha aqui. Qual o nosso sujeirinho aqui? H2. Por que zero? Pronto, beleza. Substância assim. Foi uma dúvida? Ó, porque é quatro? Zero. Tranquilos? HCL, vamos lá. Você vai fazer o seguinte. Como não é uma substância simples, é uma molécula neutra, aí essa regrinha aqui ajuda você em 95% das questões. Certo? Isso aí, se você pegar livros, tem lá, se tiver fluoruro, não sei quem, não sei quem. Aí, resumido, se você pegar, isso aqui é um macete, bem coisa aqui, que é bem resumido, cai nisso aí, 95% das questões. Os outros 5% eu vou falar daqui a pouco. Bora aqui. Você vai olhar lá, primeira prioridade, tem flúor? Não. Alguma da mesma família 1A2 alumínio? Não. Tem hidrogênio? Tem. Qual é o nosso hidrogênio? Mais um. Vezes um. Mais um. A soma de uma molécula tem que ser igual a quanto? Zero. Qual o número se coloca de igual a zero? Então o nosso do cloro, nesse caso, é menos um. Alguma dúvida? Qual? Aí você poderia fazer aquele jeito, você abrir a gaça, ver que é mais eletronegativo ao cloro, porque ele está caindo para a diabetes, se ele está como se estivesse ganhando, fica com menos um, então a gente começa a perder mais. Certo? NaBr2, mesma coisa, a molécula dentro, você vai dar quem for um A2A alumínio. Tem família 1A. Qual é a nossa família 1A? Mais um. Aí você vai fazer como? Mais um vezes um. Mais um. Tem hidrogênio, terceira prioridade? Tem. Hidrogênio? NaBr2. Não. Tem oxigênio? Tem. Qual é o nosso oxigênio? Menos 2 vezes 2 dá menos. Qual o número se coloca para igual a zero? Mais 3. CaCO3, tem flúor? Não. Tem um A2O alumínio? Tem 2A. Quem é 2A? Ela só vai ser quanto? Mais 2. Tem hidrogênio? Não, tem oxigênio? Menos 2 vezes 3. Menos 6. Para dar igual a zero, qual o nosso do carbono? Mais 4. H2SO4 tem flúor? Não. Tem algum elemento da família 1A2O alumínio? Tem hidrogênio? Qual é o nosso hidrogênio?
Mais um, vive dois. Mais dois. Tem oxigênio? Tem menos 2 vezes 4. Menos 8. Para 10 igual a 0. Coloca o enxofre. Mais 6. Até aí, tranquilos? Sim. NaHCO3. Tem flúor? Um A, 2 ao alumínio? Tem quem é? Um A, que é quanto? Mais um vezes 1. Mais um. Tem hidrogênio? Tem. Coloca o hidrogênio. Mais um vezes 1. Mais um. Tem oxigênio? Tem. Coloca o oxigênio. Menos 2 vezes 3. Menos 6. Passou na servadora. Coloca o suco da forma. Mais 4. BH2. Qual o nosso hidrogênio aí? Menos 2? Não, é menos. Só que fica. E aí? Menos 1. Pensei que vocês iam tocar e falar mais 1. Por que ia falar mais 1? Ah, mas eu tô vendo aqui que é mais 1. Só que presta atenção. Bar é prioridade. Bar é família do Isaac. Qual é o nosso bar? Mais 2 vezes 1. Mais 2. A soma tem que ser mais quanto? 0, que aqui é menos 2. Aí é como o Lucas falou aí, ó. Quando ele pedir o nox, quando ele pedir, o nox vai ser sempre para um elemento só. Mais menos 2 foi para dois hidrogênios. Como é para um só, vai ser quanto de cada um? Então, o nox e o hidrogênio é menos 1. Quando ele pedir o nox, é sempre para um elemento, beleza? Mg, qual é o nox? Mais 2, porque é a própria carga do íon. N3- qual nox? Que é a própria carga do íon. O2- qual nox? Que é a própria carga do íon. Mas o SO4 dormindo vai ser menos 2? Não, você vai fazer normalmente. Tem flúor, oxigênio, ou um A2 alumínio, hidrogênio não, e aqui só tem oxigênio. Coloca o oxigênio, menos 2 vezes 4, para a soma ser igual a 0. Coloca, a soma tem que ser igual a 0? Tem que ser igual a quanto? Pôs 1 e se coloca igual a mais 2. Toma o enxofre, é mais 6. MiO4, já vou direto, só tem quem aí? Oxigênio, coloca o oxigênio. Menos 2 vezes 4. Passou uma sigla 4. Mais 7. Menos 1. Aqui vai dar 4. Mais 7. NH4 mais. Quem é que você vai colocar o moto primeiro? Isso aí é uma. Essa substância aí. NH4 mais? Não. É MiO4. MiO4 ou permanganato? É uma. Permanganato não, é o. Permanganato não, é MiO2 ou 7. Esse daí é o. MiO7 ou 2. Esse é o manganato. Mas é uma exceção, tem que fazer 7 elétrons. Né? Tipo, antes, né? Sim. Pode acontecer, o cloro também pode perder 7 elétrons. É, só o cloro tem 7 na camada de valência. Ah, mas isso aqui é elemento de transição. Sim. É elemento de transição. Família B, ele tem 7 elétrons para perder. Esse MN, ele pode ter mais nox, ó. O MN, os nox possíveis. Mais 1, mais 2, mais 4, mais 5 e mais 7. É elemento de transição, não é comum, não. É diferente. Sim, NH4 mais, que o nosso primeiro de quem? Hidrogênio, coloca o hidrogênio. Mais 1 vezes 4. A soma tem que ser igual a quanto? Mais 1, coloca o nitrogênio. Menos 3. Coloca o P aí. Hã? Faz aí de cabeça. É, menos 3. Não, 3. Mais 3. Como é que você vai fazer aí? Qual o nosso vai tirar primeiro? Oxigênio, que vai dar menos 2 vezes 5 dá quanto? Menos 10. Menos 10, a soma de 5 dá quanto? Menos 4. Qual o número da igual a menos 4? Mais 6. Mais 6. Cada um vai ser quanto? Mais 3.
Alguma dúvida? Posso apagar? O bar é prioridade. Porque o bar tem tendência a perder elétrons, então ele vai dar um elétrico de hidrogênio. O hidrogênio é mais eletronegativo do que o bar. Os metais têm baixa eletronegatividade. A mesma coisa é isso aqui, ó. Não é comum você ter. Vamos lá. Como é que fica um elétron a mais do hidrogênio? Seria um elétron. A mais do hidrogênio? Porque o hidrogênio só tem um átomo. O elétron? Também, para puxar. Sim, mas ele, se ele for neutro, ele tem um bloco de um elétron. Mas estou dizendo a questão de força. Tipo, como é que fica a força para segurar um elétron a mais? Fica tipo. Se pega dois? É. Puxando? Não. Mas, tipo, fica fraquinho, tipo, fica real ou relativo? Depende com qual outro átomo ele vai estar sendo. No caso do BH2. Pronto. Aí o que acontece? Ele consegue puxar os elétrons do BH. O BA, comparado a ele, é tão grande. Mas em qualquer toque sai. O quê? Do hidrogênio. Qualquer toque, entre aspas, né? Qualquer toque é de energia química que você forneça lá, perde os elétrons do BA, fica positivo, e o hidrogênio ganha os elétrons, fica negativo. Certo? Ele vira um ânion, o hidrogênio vira um ânion, com excesso de carga negativa. Isso é raríssimo. Só com os metais. É raro. Olha F2, o que eu tiro nosso primeiro aí? Do fogo, coloca no fogo. F2, a soma tem que ser igual a quanto? Qual nome você coloca ali agora? Zero. Pronto, coloca o seguinte e nosso mais dois. Tá errado, mas acontece. Como é o nome desse fluorito? É um fluorito de oxigênio, não é um sal. É raro, mas não acontece. Mas por que acontece? Porque o flúor é mais eletronegativo que ele. O primeiro elemento mais eletronegativo da tabela periódica é o flúor. O segundo maior é o oxigênio. Não tem ninguém. Por isso que o flúor é prioridade da O, menos um. E ninguém vai encher de elétron do flúor. Mas se você seguir, sei lá, tentar a tabela meio assim, o hélio não participa da eletronegatividade. Pode existir ligação assim, por exemplo, alumínio pode se ligar com o hidrogênio? Pode. Vai perder elétrico o alumínio. Mas não é elétrico o hidrogênio. Aí fica a vez. O que seria com o alumínio? Hã? Você sabe quanto? De que? A LH3 hidreto de alumínio. Pode? Vou apagar, viu? Coloque assim, ó. OBS. No encontro de vocês, tem um capítulo especial só para nós? Tem, é? Deixa eu ver se eu me pego.
Eu ia chegar no mundo. Eu ia chegar no mundo.
Aí, mas é que esse campo é maior assim. Aí, quando ele. Copiar? No Zoom? Vou ouvir. Está com o Guaranjá. Vou ouvir? O Guaranjá. Não. Quem entra nas semifinais aí? Neymar. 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 E vai ser goleiro. Desde goleiro até atacante? É, só que ele tinha Neymar. Neymar e pode. Neymar e pode. Não, mas, obviamente, nas reportagens, todo mundo fala assim: Neymar e o PSG. Mas você deve estar. Rapaz, deixa eu. Eu preciso ver ajeitar um negócio com vocês aqui rapidinho. Apesar de que eu não sei como é que tá vendo o revezamento aí, tá vindo de maneira aleatória ou os grupos estão respeitando? Grupo 1, 3, vem, 2. Teoricamente, grupo. Teoricamente, os grupos, né? Mas a gente do grupo que não tá vindo, ele tem alguém que aí disse, não, eu vou, é isso? É.
Pronto, ó, presta atenção. É, como está esse negócio de aula presencial, sem presencial? Tem colégios que estão voltando, tem colégios que não estão voltando. Certo? Tem um dos colégios que eu estava trabalhando que ele voltou de maneira parcial. Como assim voltar de maneira parcial? Alguns dias volta aula presencial, outros dias tudo aula online. O professor. E aí o que está acontecendo? Na terça-feira, meu horário desse horário aqui foi modificado. Eu vou sair desse colégio o horário que começa aqui. Então, com certeza, não é provavelmente, com certeza eu vou chegar atrasado. Eu quero saber se eu chegando atrasado, eu posso acrescentar mais em vocês saírem tipo 12, 10, algo desse tipo. 12 e meia. Não, só estou perguntando, Não, mas deve ser bem exaltado para a galera toda, né? Não, mas aí eu quero saber quem está aqui agora, qual pergunta semana que vem para a galera, e aí eu dou, os três grupos estão aqui. Por mim, por mim de boa. E aqui, não, mas até, por exemplo, se eu vou atrasar 15 minutos, eu vou compensar mais 15 minutos. Porque também eu sei que tem gente que ontem, por exemplo, mesmo, ontem eu terminei na Boca do Rio. Aí eu faço de lá para cá uns 10, se depender de quem vai ganhar, faz uns 15 minutos. Certo? É, eu estou perguntando porque às vezes a gente fala, não, 12 horas eu vou trabalhar, eu vou para outro lugar, não sei o quê. Eu só estou perguntando para isso. Então, quem está aqui presente hoje é de boa, né? É porque aqui está faltando de quem assiste. De quem assiste. A maioria está aqui. Só eles dois não estão na semana passada, porque não devia ser essa semana, né? Não é na semana de vocês. Você que está de atrás. Semana passada vocês não estavam aqui, não. Terça-feira, não. Eu estou falando que isso vai acontecer, porque esse não é de presencial, esse não é de remoto, já vai, tem um colégio mesmo que a aula já começou a segunda-feira, já suspenderam, porque o decreto do governo do estado fala que as aulas só podem voltar presenciais se tiver com índice de 75% a menos, para menos, no máximo 95% de leito de ocupação. Daí tem 76, 77. Só que durante 5 dias consecutivos. Então, durante 5 dias consecutivos, se esse número estiver aí, teoricamente pode voltar. Só que é aquela situação, aí tem como a gente disse que vai voltar, como a gente não vai, e nesse processo a gente fica aí no meio. E aí tá barreado para todo mundo, para mim, para vocês. Se essa porra dessa vacina tem que chegar logo. Mas eu tô achando que essa porra aí, quem curte carnaval, meu irmão, no que vem, não vai ter carnaval não. Viu? Se prepare. Fala sério, velho. Se tiver festa de carnaval, não vai ser em fevereiro. Esqueça. Eu mesmo já comprei meu negócio, eu já vou ter que desfazer. Ou é carnaval 2022. Você já comprou? 23 de ato. Já comprei para 2022, só que eu achando que 2022 não vai ter, pelo menos não em fevereiro. Aí vai ter que ficar para 2023. Rapaz, mas deixa eu já falei para vocês, Lucas, pare para pensar. Os países que estão mais avançados na vacina, o que foi que já liberaram aí de buvuca para fazer? Já não teve show. Mas tem lá quanto de vacina? E o show foi como? Dentro do carro ou fora do carro? Dentro do carro. Duas pessoas. Bastante quantas? Sim, maior manifestação da história do país. Sim, você está tendo 15 dias? 15 dias? Você está tendo 15 dias? Não, é agora, Tá, 3 dias. É. Pronto, isso aí foi legal.
Ilegal? É ilegal, porque eu não queria ter 1 milhão de pessoas no cidade. Mas aí você vai não. Falar com você também. Só vou lhe dizer, carnaval são 2 milhões e tem que ser legalizado. Você acha que vai liberar com a quantidade de vacina que aí? Não. Não foi liberado o estado de futebol, e se você não jogar no Bahia dá 30 mil aí pessoas americanas, não foi liberado no show. Mas acho que daqui para lá é Não. Rapaz, eu tô pensando por esses países aí, que já tá mais avançado, não liberou. Israel não tá muito de boa, tipo, teve aquele acidente lá, todo mundo se rasga. Mas aí, Luiz, esqueça aquele ali, porque é religioso, é fanatismo e já esqueça. Não, pô, na verdade, você pode sair em volta normal, inclusive nos Estados Unidos não precisa dar mais máscara. Que ele disse isso? Não, é só se você estiver sozinho. Não, não. Na rua você vai dar sem máscara. Mas isso é uma cidade muito importante. Não, só quem usa máscara se estou falando. Não tinha nada disso. Sabe o que você faz? Se muda o mínimo, você vai errar. Diz que só vacinou 30% da população. Só, mas esse só, são 100 milhões de pessoas. Não, é a mesma coisa que você tem adultos. Do ano de 2010, a mesma coisa que você tem adultos. Você pode jogar sem máscara. Ah, quer dizer que vai ser contagem. Vai ter filhos, 50% da população dela? Aí não está, né? Vai baixar a máscara. Inclusive, lá, os caras botaram até carvão. Mas se eu chegamos, bate 70% de vacinação. Já pode ficar tudo. Sim, o Brasil tem 10. Cara, uns 36 mil de cabeça. Estados Unidos tem 300. Sim. Mas os Estados Unidos é até o primeiro mundo. É lá em 5 mil. E Israel? Israel tem 12 milhões de habitantes. São Paulo sozinho tem mais população. Sim, não, não vem falar que isso é de habitantes, que isso não conhecia. Não. Quanto o Venezuela tem bem menos que a gente e está com 1% que começou agora. Na Venezuela está cheio de gente. Não é só Venezuela. Venezuela está cheio de gente. Mas não foi Venezuela, não, porque foi do país desse aí na América. Paraguai. Foi para Paraguai ou foi lugar? Meu Deus, eu não me lembro, não. 1% que começou agora. Não é dinheiro. É interesse do governo e a França. Não tem dinheiro também, não é dinheiro. Ele ia dar prioridade para chegar aqui, porque o Brasil assinou primeiro. O Brasil assinou primeiro a chegar a 70 milhões. Chegou para o dinheiro, para não fazer igual a Rui. Pagar respiradores para uma empresa que não sei o que, maluca aí, e tomou perdido. Tomou perdido não, o dinheiro voltou perdido. Tomou perdido, roubaram. Ele faria bestalhado. É tipo você pagar, não vou dizer Mercado Livre, mas é tipo você conhecer alguém e dizer, não, eu vou mandar Mercado Livre. Você paga primeiro o cara manda. O golpe está aí, caiu. Ele foi e caiu. Porque as vezes disse que ia mandar vereador. Não se passa. Isso foi a verificação. Não, a polícia investigou. Assim, disse que a empresa não vende nada para a empresa. É tipo uma lojinha que o cara abriu um negócio lá e deu um golpe. Dizendo que vendia respirador. Ele foi e não pagou antes. Os caras ficam ali mandando. Você acha que você acha? Rapaz, eu acho que, na minha opinião, tem mais do cara. Mas, na segunda daqui, investiu 8 mil da empresa registrada, que é de outra coisa. Não era assim. Agora, o que eu acredito é que não gosta da besta da história. Peraí. Não, ou de um a outro. Não, na minha opinião, de um a outro. Minha opinião, eu não quero a certeza. De um a outro. Ou ele foi realmente a besta grata e pagou antes. Não quer dizer isso, que está errado, que na minha opinião ele deveria repor, independente de qualquer coisa. Na minha opinião, um dos dois aconteceu. Ou ele caiu nesse golpe, foi abestarado, pagou antes, no desespero, manda vir respirador, ou
já foi uma porta toda quietada, aqui quietada aí para poder tirar o dinheiro. Para mim, um ou outro. Eu te digo que foi assim, já precisamos. Tem muita gente estudando o mundo do rádio. Não existe isso de você chegar por engano. Foi ter comprado respiradores e aquela velha situação. Pague aí. A mesma coisa, eu nunca vi na minha vida a pessoa precisar de dinheiro e dizer: não, você tem que depositar 1.000 para sair 10.000. Se eu for precisando de dinheiro, como é que eu vou pagar primeiro? Está vendo que empréstimo não existe isso? Isso é golpe, você vai dar 1.000 para ficar sem 1.000. Não vai ter nem 10.000, não vai ter nada. Aí eu estou achando, minha opinião, ou ele caiu nesse golpe, foi estragado, a equipe dele, ou aí já foi dele para ser enviado. Agora, apesar de que é Polícia da Bahia, não, devia ter que ser Polícia Federal. Mas como foi a civil e é daqui da Bahia, investigou, disse que a empresa não existia, a empresa fantasma, aí o ideal seria que a Polícia Federal investigasse para a gente ver onde a gente chegava. Sim, viu? Aí, Jefferson, toma uma bola aqui, né? Já tive e curei com nada, sozinho em casa. Foi mesmo? Barra, Covid, curei. Não tem outra. Que cura Covid é tirar de vida. Eu vou chegar no hospital, a gente já tá lá, começa a correr. Não, mas eu tava nada a ver isso, rapaz. Eu passei uma mulher fisiculturista mais parada que você. A mulher ficou na tintela. Porque eles têm uma quantidade de massa muito superior. A do corpo está. Sim, mas o corpo está suportando o pulmão da mulher. Justamente. E todos os corpos, no máximo que eles pedem de dinheiro, fazem mais sozinho nos seus ombros. Fiquem inevitáveis. Sim. Então, a minha saúde é muito maior do que a dela. E a prata que corria aqui na hora da atividade física, aqui fazendo atividade física, que corria, treinava para atletismo. Que qual foi o Teve uma pesquisa aí. Sim, mas provavelmente ele tinha uma doença crônica. Não foi por isso. Provavelmente. Eu só acredito que ele 100 mil, você pegou um por Eu estou citando um. Depois você pesquisa mais. Tá vendo? Conta assim, pode ser assim. Atletas que pegaram Covid tiveram complicações. Professor, mas provavelmente essas pessoas têm uma doença crônica. Não existe, provavelmente não. Se tivesse uma doença crônica, eu estava no esporte. Pegou Covid, eu não estou conseguindo nem especificar da direita. Ele está mal, só está mal. Assim, ele está doendo assim? Inês. E ele não foi no hospital? Inês, ele foi enganado. E outra coisa, se a pessoa tiver doença crônica, provavelmente não vai fazer esporte, né? Não, claro. Então, se o cara atleta. Tem gente que faz esporte sem perna, sem braço, com as coisas. Você sabe isso? Mas isso é limitação, isso não. Nada é limitação. Não, o cara que se arrepia vai fazer. Vai fazer a rotina de vida? Você não joga bola, você joga academia. Não, eu jogo bola, meu corpo. Então, sua rendimento deve ser uma coisa bem leve, porque se for uma coisa forte, nenhum médico vai ser necessário. Duvido, badiga. Nunca tive problema nenhum. Então você não tinha arritmia de tal influenciar nisso aí. Porque se o cara tiver arritmia, como tiver vários jogadores aí que já foram de campo, não pode praticar, o mesmo proíbe. Tem um jogador do Bahia, se não assiste, pode perceber isso, eu tô mentindo, o Bebeto Campos, era jogador do Bahia, ele chegou, estava jogando bola, fez o exame, deu lá a arritmia, ele parou na mesma hora de jogar, não jogou mais.
Porque o médico disse, beleza, você vai poder jogar. Agora pode chegar um momento que você vai jogar no campo e vai morrer. Mas você depende de cada pessoa, por exemplo, tem um mudador de corpo. Você vê que a gente está entrando em favor de nada dessa. Você até o filme dele. Se ele sofreu acidente de carro, ele teve uma lesão grave no cérebro. E aí o médico disse que ele nunca mais poderia voltar a lutar. Aí ele ficou de 6 meses, ficou em casa. Ele estava com aquela paradinha de. Sabe que até mais fora com o. Sim. Sabe aquele que você tinha? Nunca mais vai poder lutar por 6 meses. Ele era um campeão mundial, né? Aí o cara falou: por 6 meses você perde o cinturão. Ele ficou pirado de querer perder o cinturão. Voltou a treinar, voltou a lutar, ganhou o cinturão de novo, foi campeão de boxe, sem poder tomar pancada na cabeça. Ou seja, as limitações, a pessoa que decide. Você não está entendendo? Não. Eu estou falando uma limitação de atleta, você tem uma arritmia e deve ter sido uma porrada na cabeça. O médico falou assim para ele: se você tomar porrada na cabeça, você pode comer a qualquer momento. Ele mesmo assim, quando eu tava, foi o primeiro que acabou. Ele não tomou a bola na cabeça, ele arriscou. Como não? Não tem como você não dar a bola, você toma a bola. Não sei, mas parece que não tomava. Hã? Você assistiu a luta de Marques? Marques não tomava? Não. Não. Cortes? Cortes de caralho, irmão. Quando mudaram, quando o topo não tomava, quando você viu o topo? Não, quando foi? Não existe, né? Na lei, você não tomava. Sim, tudo bem, no treino, mas na luta nunca vi o topo apoiar. Topo primeiro vai começar e terminar a luta, ele podia ter um. Sua definição de apanhar é apanhar o tempo todo ou é tomar porrada? Porque, sabe, a força do topo vai ser só. Topo acabar na luta em 30 segundos. Sim, não, não tem nada que acabar já, cara. Não, olha a coisa aqui. Eu não sei. O cara estava dizendo, tirando ele, até falou, ele falou, pronto, Popó, na verdade, não era um erro, mas Popó tinha uma luta muito arriscada. Quando a luta arriscada de Popó, ele já saía para definir. Isso aí foi no início da carreira. Que mês ele estava agora no auge, né? Não, ele não foi no início, foi agora no auge, ele trouxe cinturões. Não, é que a gente disse, foi o mestre, foi o mestre dele. Por isso que eu sei que eu tinha. No início da carreira, ele estava na carreira de baixo, então se foi rapidamente. Por isso que ele é coisa com longe, ele é muito pesado para a categoria. Só que ele tem que subir na categoria. Sim. Ele não está pensando em subir na categoria. Na hora que ele subiu na categoria, ficou mais difícil para o tirar. Entendeu? Inclusive, o meu mestre foi o rei da vez que ele subiu. Aí foi ele que perdeu. Não, eles vão perder uma que já foi no final da carreira. No auge real, que é novo, ele estava até passando. Inclusive, Popó. Enquanto você vê a maneira que eu estou no primeiro round. Não existe lutador aqui, ó. É, eu prefiro você falar que ele nunca tomou na cara. Não, não tô vendo, a maioria da luta de Popó foi no primeiro round. 48 aí, pode ver. Pode ver os 48, Popó foi na adolescência, eu vi um cara crescer e ficando famoso. É, a Maria, segundo, terceiro. A maioria foi quanto? Segundo, terceiro, quarto, primeiro, oitavo, sétimo. Terceiro, realmente a maioria é o segundo. O segundo aqui, primeiro. Só que tem um monte também, oitavo, quarto. É tudo claro, tem que passar um cara que foi mais resistente, que é conseguir o apanhar. E aí, ele é assim, né, velho? Claro que ele apanhava, não tô dizendo isso não, mas por fora muito ar, ele saía pra definir já nos primeiros rounds. Sim. De 12 rounds, o cara chegar em muito, no segundo round. Agora sim, é uma luta dele que era arriscada, ele sai. E Popó tinha sua ação, porque eu acho isso errado em qualquer luta. Popó, ele ficava passando jejum, suando para poder secar, pesava. Aí no dia da luta, que 2, 3 dias depois, ele comia e ficava mais murcho que os outros. E aí o filho dançava fácil, ele tinha muito mais massa. Bora. Pronto, os outros 5% que eu falei para vocês. Sim, mas resumindo. Não, ó,
Quando chegar na vez de vocês, quem quiser tomar vacina, quem quiser, pega a cloroquina. Só resumindo, viu? Vamos lá. Nós, de alguns radicais, os outros 5% que vocês têm aí, o que vocês vão fazer? Vocês vão fazer o seguinte, ó. Aqui são os nossos de alguns radicais, que é para facilitar a nossa vida. Ou vai cair nesse aspecto, ou vai cair nesse daqui, ó. Como é que você vai fazer? NiSulfato. Aqui é o nosso 2-sulfato, é menos 2. Do CN é menos 1. NH4 é mais 1. OH é menos 1. Existem mais radicais. Eu estou colocando os mais comuns. Como é que você vai fazer aquele que é o óxido do SI? Se você for pela aquela regra, tem flúor? Não. Um A2O alumínio? Não. Tem hidrogênio? Não. Tem oxigênio? Tem. Qual é o oxigênio? Menos 2. Mas você só vai ter o nosso oxigênio, você não vai ter nem do N e não tem do S. Fica difícil achar o N. Então, por aquela regra, fica ruim você fazer. Aí você vai para os módulos radicais. Quanto é todo o SO4? Menos 2. Você bota tipo a linha aqui e coloca assim: menos 2 vezes 1, porque não tem número nenhum. Menos 2. Para a soma do negócio dela, qual é o nosso do níquel? Pronto. Acho que é o nosso do níquel. Aqui, ó. FeOH 43. Qual o nosso do OH? Só do OH? Menos 1. Como tem 3, como é que vai ficar? São menos 1 vezes 3, menos 3. A soma para dar igual a zero, qual é? Pronto, então ferro. Mais 3. Do outro jeito? Como eu falei, a primeira coisa, não tem que fazer. Não tem só. Porque você vai ficar com duas incógnitas. Você vai pegar seu NOX do NI e seu NOX do S. Se você pegar a tabela... aquela tabela do nível, você consegue fazer o que você quer fazer. Então, aí você tem que saber do NOX do NI. Ali, na verdade, é o seguinte. Aí você teria que abrir o S e o O4, fazer a distribuição entre cada um. E aí você vai ver que o S, ele vai fazer uma covalente normal com um dos oxigênios e três ativos, e três... Isso aqui vai ficar assim. Você tem um S, para mim aceitar, certo? Sim, sim. Vou fazer assim, ó. Oxigênio, tá vendo aqui? Uma, duas, três. Mas só que aqui, ele vai fazer assim, ó. Uma normal e aqui um ativo. Tá vendo? Não é seu 4, na verdade? E o tratativo aqui, ó. Pronto. Outra tratativa? Mas é tipo 10? Não, tá ativa, ele continua com o mesmo par de elétrons dele. Aqui ele compartilhou, ficou com 6. Ele tem 6. Compartilhou, ficou com 7. Compartilhou, ficou com 8. Ficou estável. Depois ele faz o tratativo aqui, se é o seguinte, ativa por isso. Bom, não é só quatro. O enxofre está estável, esse está estável, esse está estável. Mas esse dois já tem dois estáveis? Não, esse aqui deve ter mais um, esse mais um. Aí é o níquel. O níquel é mais um para esse e mais um para esse. Só que não é da tima, não é da ligação que une a transferência. Por isso que ele vai ficar com mais dois, que ele deu dois abertos. Certo? Ó, olha isso aqui, NH4-2S. É hidróxido de ferro 3 ou ferro 3? Hidróxido de ferro 3 ou hidróxido de ferro. Quem é o nosso do NH4 aí? Mais 1. Mais 1. Você é mais 1 vezes 2? Mais 2. Mais 1 vezes 2, mais 2. Qual é o nosso de enxofre então? Para igual a zero? Menos 2. E qual é o nome desse aqui? Esse daqui? Sulfeto de amônio. Eu disse que é um sulfato de níquel. Entendeu como é dos NOX? Agora dos NOX você vai procurando fazer. A dos NOX só vai cair a dos NOX quando você não conseguir fazer com aquela regrinha que eu te dei. Aquela regrinha que eu falei lá no início, fluor, não sei o quê, resolve 95% das suas questões. 95%. Os 5% vão cair nisso aqui. Mas quando a gente estiver falando de estado físico, como é que eu tenho a noção de estado físico? Depende do que for. Porque estado físico é dependente do tipo de ligação. Ele falou.
Eu não sei se está nesse contexto. Não, não, vai interferir, mas não vai ser 58. E aí você vê a É o problema que você precisa de ação. Oi. Você pode perguntar se o fato é feito? Rapaz, eu posso botar o radicar, mas a gente vai ver isso em ácidos. Ainda vai dar isso. Vai ver ainda isso aí, ácidos, base, está em óbito. Mas o que vai ser de nós possíveis para o show? De mais, menos 2 ou mais 6? O nosso, aí eu não coloquei isso aqui não, mas bem lembrado, ó. O nosso você vai fazer o seguinte, ó. Quem quiser anotar aí por curiosidade, nós vamos fazer o seguinte. O nosso máximo do elemento vai ser sempre a família do elemento. O nosso mínimo vai ser igual a família menos 8. Pode pegar para qualquer um aí, você vai achar o nosso máximo ou o nosso. Qual elemento você quer ele? Isso não é um elemento qualquer. Tá bom, 4A. Qual o nosso máximo? É a família, mais 4. Qual o nosso mínimo? Vai ser a família menos 8, vai ser 4. Então o carbono vai de menos 4 a mais 4. Então, menos 4, menos 3, menos 2. Menos 1, 0, mais 1, mais 2, mais 3, mais 4. Isso aí não tem exceção. Não. Mas como é que você sabia que ele é um elemento aqui? Acho que foi o enxofre, que o pessoal sabe que mais 2 aí. O enxofre também aceitar. O nosso máximo, mais 6. Nosso mínimo, família, menos 8. Menos 2. Mas é porque pulou o componente com menos 3, eu acho. Ah, deu manganês, esqueça, deu manganês é muito adição. Mas essa eu sei que não aí é porque eu não tenho encontrado dele até agora. É porque, às vezes, para você arrancar para fazer aquele nó, é muito difícil aquele elemento formar aquela variedade. Então, eu não vou encontrar ele. Certo? Alguma dúvida até aí? Posso fazer isso aqui? Ou tem mais alguma dúvida aí? Vamos lá. Quando os elementos da família 5A, 6A e 7A estiverem formando compostos binários, por que dizer binários? Dois elementos. Os nossos dos elementos serão respectivamente menos 3, menos 2, menos 1. Menos 3 vai ser quando for da família 5A. Menos 2 da família 6A. E menos 1 da família 7A. Vamos lá, FSL3. Se você for para aquela regra, você não vai conseguir fazer. Não tem flúor, não tem nenhum A, nem 2A, nem alumínio, nem hidrogênio e nem oxigênio. Aí você vai olhar, pô, mas tem um cloro. O cloro está formando um composto binário. O que é composto binário? Ele e outro elemento. O cloro é da família 7A. Qual é o nosso cloro? Menos 1. Pelo fato dessa família 7A, é menos 1. Menos 1 vezes 3 dá quanto? Menos 3, para dar igual a 0, para o nosso ferro, mais 3. Cu3N2. Mesma coisa, não tem nem flúor, nem hidrogênio, nenhum ácido, nem usado no meio, nem hidrogênio, nem oxigênio. Você vai fazer para tirar o NOX, mas dá conta aqui. Nitrogênio, família 5A, qual é o nosso nitrogênio? Menos 3 vezes 2 dá quanto? Para a soma da igual a 0, como nós aí? Mais 3. Mais 2, porque aqui vai dar mais 6, só que divide por 3, cada um dá quanto? Mais 2. Isso é em nitrato de cloro? Nitreto. CN menos. Não se preocupe, não, que esses nomes tem uma lista especial aí, como acho que é mais de 100 questões que eu passo, né? Vocês treinarem. Isso aí não. Vai chegar lá, até porque eu passo essa lista, porque quando eu disse para vocês, como chegar lá em cálculo psicométrico, ele vai dar o nome do composto para você fazer a reação. Certo? Tipo, você falou que é nitreto. Nitreto. Nitreto é o maior, o menor nó. Não, nesse caso não. Nesse caso, peraí. Vamos lá. É o menor nó, é o menor nó.
e nitrato. Nitrito. Nitrito menor e nitrato maior. Ah. Ato é o maior. Maior. Ato é o maior. E hito intermediário. E o menor seria o hídrico? Não, o hídrico seria o menor? É. Mas aí é. Sim, mas é para ácido, aí não é, é para sal. Ele está falando de sal. Mas hídrico seria para o menor. Fala de ato e hito. A aula seria o quê? Ato e hito. Ato, hito. Hito não, hito seria o último. Ato e hito. Ato, hito, hito. É isso que eu falei agora, outra coisa. É, hídrico é quando tem uma H. OCN menos. Como é que vai ficar o nosso aí? Mais dois. De quem? Tá bom. Vamos ver aí. Como é o nitrogênio? Menos três. Menos três. Alguma dúvida que é menos três? Porque é composto binário, onde o nitrogênio está aqui. É família 5A menos 3. Menos 3 vezes 1? Menos 3. A soma tem que ser igual a 4. Menos 1. Como você coloca aí? Então, tá bom, é mais 2. Está vendo? É difícil de você ter macarrão com o nosso mais 2. Lembra que você até perguntou aqui, o carbono é 4A, pode menos 4 mais 2, pode. Sem saber isso aí, você anotou, tem como saber o nome deles dois sólidos na tabela? Não. Não? Só se você tiver muita mãe, mas se olha só na tabela. Alguma dúvida? Ó, preste atenção, não sei o que vai estar aqui, o que não vai estar. Faz o seguinte, combina entre vocês assim, pô galera, quem não vai assistir, vem você na semana, minha vida teu bem, pra quem tem interesse de vir. Porque às vezes tem gente que é a semana, vou dizer aqui, sei lá, fulano de X, fulano mesmo, é a semana dele, mas a aula de química uma pessoa não quer assistir, aí você fala, não, fala comigo que eu venho, se também a pessoa também quiser vir, vem. Porque semana que vem a gente vai ver, ó, nox e redução, e se vacilou a gente já vai entrar no balanceamento. Nossa, a gente vai ver reações de óxido e redução, produção reações de óxido e redução, e já entra em balanceamento. Aqui tá fechar isso aí já semana que vem. Fechando isso semana que vem, aí na outra semana a gente entra em funções inorgânicas. Sabe que a gente quer ácido base antes de. A gente termina com certeza. O Gardner está dizendo um macetezinho, ácido base sai de óxidos, termina antes. E aí a gente deve ter. Tipo inorgânica, a gente fecha antes de. Antes de. Do renovo. Aí é isso. Se a gente aumentar o número de aula, que deve ser depois se fizer a prova, aí eu já abro uma frente para orgânica e outra para física e química. Aí mas em contrapartida, presta atenção, eu sei que, e eu já tinha falado para vocês, eu sei que a maioria da prioridade para matemática, para física, não sei o quê. Também quando passar a prova, vocês já vão ter visto todos os assuntos das outras disciplinas. Eu vi vocês colocando, mas não abri não, teve o quê? De diferente. Química.